poeira das árvores, né? Você vai observar a espessura dos troncos. Talvez você tenha visto lá no vídeo, mas uhum. você não viu pessoalmente, entendeu? Olha, é tudo muito antigo, você tá vendo? Abandonado? Isso aqui, pessoas, oh, moram, pessoas que moram aqui. Isso aqui é onde era a estação ferroviária. São Gonçalo do Pará, estação aqui. Levando uma estação de trem de Divinópolis, né? Essa estação aqui era no passado, tinha mais movimento aqui, resíduo dela aqui do lado de baixo. Isso aqui era. Ficava ali? Ali do lado de baixo. Isso aqui, ó, tudo fazia parte da. Estação ferroviária de. Pessoas moram aqui. Tem pessoas morando aqui. Ai, eu até conversei enorme. Com eles. Não, mas esse cachorro já vinha aqui outras vezes. Não oferece grandes riscos, não, sabe? Aí você vai ver um escrito ali. Tá bem. Vou te mostrar aqui. Olha aqui escrito ali. Esse é.
que rosa mais bonito no pé da escada. Que delícia da sombra. Embaixo é mais movimento da linha férrea aqui, sabe? Você já tinha conhecimento desse lugar? Já tinha passado por aqui? Acho que não. Aí eu minha dúvida se minha mãe morava era nessa estrada ou na de lá mesmo. Aí tem um outro lugar ali na frente que o moço até me perguntou no vídeo, no dia que eu estava gravando, ele falou assim: tem esse lugar que eu tenho uma curiosidade enorme para saber onde passa. E eu não sei, mas é um lugar muito top, sabe? Descobrir um dia e tentar ver. Hã? É o Pará? Passa aqui. Aqui é a ponte. Viu? Pará. Isso. Mano, o rio tá logo aqui. Você vai ver a altura e o volume de água desse rio. Eu tenho vontade de vir aqui um dia que o rio estiver grande, sabe? Agora, a visão aqui, ó. É muito longo o rio, né? Galerinha, para você que gostou do vídeo, eu tenho uma novidade para vocês. Nós temos a segunda parte deste vídeo que em breve vai estar aqui disponível aqui no nosso canal, ok? Não perca, continua assistindo para você ver a segunda parte como está, ok? Tchau, tchau!